Pompa e circunstância que se festejou o feriado municipal dia 9 de junho na vila de Montalagre, com a recriação histórica da entrega do foral por Dom Afonso III, no Largo do Pelourinho, e que deliciou todos os presentes. O humor marcou também presença, sendo o secretário de Estado da Administração Local, António Leitão Amaro, recebido de uma maneira muito peculiar. As celebrações ficaram também marcadas pela abertura do Balcão Único e Espaço do Cidadão, um serviço que vem simplificar o funcionamento do atendimento no edifício da autarquia. Para o secretário de Estado da Administração Local, dupla satisfação, a maneira especial e pouco habitual como foi recebido e a abertura de mais um espaço em conjunto do Estado com a autarquia. Em primeiro lugar, a recepção foi muito engraçada. Foi aquele ato simbólico ali, foi muito giro com a entrega do foral, que sobretudo está ligado a uma outra coisa que fizemos aqui dentro, depois no edifício dos espaços do Conselho, que foi inaugurar um espaço da administração do Estado e outra do município em conjunto, o espaço do cidadão e o balcão municipal, que são uma forma diferente de prestar serviço público aos cidadãos. O Estado central e local percebem que o cidadão deve estar no centro da sua atividade e, portanto, aproveitando as novas tecnologias, o que é que temos? Temos aqui 200 atos públicos que antes era preciso fazer muitas vezes quilómetros, centenas de quilómetros para conseguir fazer junto do Estado, estão aqui dentro deste edifício. Aliás, como aqui em Montalegre já se conhecia em Salto, e portanto já havia, foi um dos primeiros projetos a ser implementado. E o município, que é parceiro na implementação deste espaço do cidadão, também aqui desenvolveu e abrimos hoje o balcão municipal com a mesma filosofia. E estamos aqui a falar na mesma praça, onde daqui a pouco tempo há de abrir aqui uma loja do cidadão, que é mais uma outra solução que vem acabar com a angústia que muitos tinham quando ouviram falar em notícias de que iam fechar as repartições de finanças, por exemplo. Isso não vai acontecer, nós garantimos isso, o Governo garantiu isso, apesar disso tinha sido um compromisso anterior do Governo anterior com a Troika, nós garantimos que isso não vai acontecer, os serviços ficam prestados de uma maneira diferente, mais económica, o que é bom para os contribuintes que pagam impostos, mas por outro lado, mais próxima. Aqui, neste edifício da Loja do Cidadão, teremos os serviços a ficarem no longo prazo, por muitos anos, e no espaço do cidadão, dentro do edifício do município, temos mais de 200 atos de serviços públicos, ou seja, de receios que as pessoas tinham antes, passámos para certeza e segurança de que não só os serviços que tínhamos ficam, mas com estas novas tecnologias, mais serviços do Estado são prestados mais próximo, tornando a vida mais fácil. O presidente da autarquia sublinhou a necessidade de virar de página e utilizar todas as tecnologias existentes ao alcance de nós para que o funcionamento do sistema se torne mais simples e mais eficaz. Criámos ou aderimos a um projeto que aproxima a administração pública e a administração local dos cidadãos. E obviamente que isso tem consequências benéficas no dia-a-dia de todos nós, no dia-a-dia de todas aquelas pessoas que precisam de se relacionar com os serviços, seja para pagar, seja para receber. O espaço de cidadão e o gabinete de atendimento, o chamado também balcão único,
e a implementação de uma aplicação de telemóvel que permite uma conexão fácil e rápida dos munícipes com a governação autárquica, a governação municipal, tudo isto são indicadores de proximidade e são também indicadores de modernidade, porquanto todos nós falamos todos os dias no progresso, falamos na evolução, falamos na modernidade, e a modernidade tem também muito a ver, não é só com a nossa bolsa, tem também muito a ver com na forma como os cidadãos, os munícipes se relacionam, neste caso com a administração municipal. Um sistema de gestão de ocorrências vai permitir que qualquer pessoa que esteja interessada, e é um dever de cidadania de todos nós, estarmos envolvidos também na gestão municipal. Não é só dizer mal do Presidente da Câmara, é colaborar também com o Presidente da Câmara e com os vereadores na definição de políticas que levem à modernidade e ao desenvolvimento do território. E, portanto, temos agora, a partir de hoje, temos um sistema também de gestão de ocorrências que vai permitir que qualquer cidadão, onde quer que esteja, possa comunicar com a autarquia e denunciar, por exemplo, a existência de um buraco onde os carros rebentam os pneus. É esse dever que também temos. Portanto, hoje, no dia em que celebramos o feriado municipal, tivemos a honra de ter aqui entre nós um membro do governo, que é sempre simpático, já não trazem cheques, como traziam antigamente, mas a verdade é que vêm porque nos reconhecem mérito. E como há 750 anos fomos responsabilizados para conduzir o nosso destino, nós hoje estamos aqui também a dar uma resposta de atualidade, porquanto adaptamos-nos aos ventos da mudança e aos ventos da modernidade e aos ventos das transformações que as novas tecnologias naturalmente potenciam. Cabe-vos a vós a nobre demanda de levar em boa segurança à capital do reino e depositá-lo nas mãos de Alrei Nosso Senhor, que está com os ajustes. Ele próprio o escreveu, não do seu punho, mas mandando-o escrever por outra parte. Falta-lhe o timbre real. O lacre. Assim farei. O crédito imperial para não danificar na viagem. Tem que a viagem é longa. Tem muito tipo de paragem. Vai, senhor. Agora eu seguro enquanto ires ali, puxar a coisa. Pedro, dá a cabeça que está a fazer para vós. Preparai a colobrina, bora às paradas, viva o Fralda, Dom Afonso III! Viva! Viva o Fralda! E uma salva de palmas para o Celestino, que foi quem fez aqui. É o pior capitel que este Mourinho já teve. Em relação à recriação histórica da entrega do foral por Dom Afonso III, no Largo do Pelourinho, o autarca ficou surpreendido pela positiva e pela forma como a representação decorreu. Foi um momento alto, mais alto até do que aquilo que eu pensava. Um grande momento, sim, gostei de ver esta equipa que sabe trabalhar com a história e sabe envolver as pessoas com a história, e eu penso que todos nós ouvimos falar em forais e em terras furaleiras e por aí fora, e não sabíamos muitas vezes, muitos de nós não sabem o que é que isso significa. E a verdade é que a partir de agora, a forma como tudo ali foi expresso, a verdade é que ficou percebido o que é que significa a atribuição de um foral. E repito, a atribuição de um foral é um documento, é algo que é com que se distingue uma terra que atingiu a maturidade e consegue orientar e definir o seu próprio destino. E nós hoje também tivemos um momento interessante, que foi ver, o chefe de cerimónias,
que vem em nome do rei para outorgar o foral, e o outorga e o entrega nas mãos do seu secretário de Estado. Portanto, é um ato também carregado de simbolismo e é uma forma de dizer ao governo da nação que as terras de baixa densidade, nos territórios de baixa densidade, as terras do interior do país, só têm futuro se de facto autarcas e governo central soubermos definir políticas que conduzam e que levem a que o povoamento do território se faça. Porque agora já voltamos outra vez a estar ao tempo da fundação de Portugal, em que uma das questões fundamentais era, face a tão território, o que é que havemos de fazer ao território? Temos que o povoar para o defender. Vamos povoá-lo e depois fazemos castelos. Temos o castelo, falta-nos povo. Temos que arranjar forma de o povoar. Duarte Gonçalves, líder da oposição, mostrou a sua satisfação com os serviços inaugurados e espera que se possa desenvolver ainda mais esta plataforma, se assim lhe podemos chamar de aproximação. É um dia importante para o Conselho e esse dia também é importante que também tenha esta amplitude e esta divulgação. Tivemos aqui um evento interessante, deu aqui algum sentido histórico, recreativo, com a recriação do foral do município através daquele grupo teatral, que nos deu aqui um sentido histórico muito engraçado e interessante, e depois seguiu-se então aqui a visita do secretário de Estado e a inauguração do espaço do cidadão. Um espaço interessante que ganha aqui alguma proximidade dos serviços públicos ao cidadão. Já tínhamos esse espaço em Salto, aqui a sede do Conselho também já merecia esse espaço, e a visita do secretário de Estado também veio, de certa forma, trazer-nos algumas boas novas. Uma dessas, e foi ali frisada por ela, foi de facto essa iniciativa que já está aqui implementada, que será complementada depois com a Loja do Cidadão, que vai agregar os serviços das finanças e segurança social aqui nos espaços também do Conselho. Esta concentração de serviços, como ali foi frisada, é positiva, no sentido de que foi evitada com isso aquela que já foi propagada muitas vezes, que era o encerramento das finanças e todo esse encerramento de serviços públicos que era anunciado. Ficou aqui claro que não é essa a postura do governo, nem é essa a forma de estar. Portanto, criou-se aqui foi uma forma de concentrar serviços e de aproximar os serviços ao cidadão. Como disse ali o secretário de Estado, estas pessoas estão no centro da política de proximidade, portanto, é ver quais são as suas carências e as suas necessidades, e com isso também aproximar os serviços do Estado de forma a que estes problemas sejam resolvidos da forma mais célere possível. Complementarmente a isso, tivemos ali a apresentação da nova plataforma, em que também foi muito interessante, em que os cidadãos do município também podem apresentar as suas queixas e reclamações. E com isso depois também terem o acompanhamento das suas queixas e verificarem como é que isso está a decorrer e ao fim e ao cabo é uma iniciativa muito importante e interessantíssima que tivemos ali hoje em primeira mão essa demonstração, e com isso achamos que todos estes serviços de apoio ao cidadão aqui de Monte Alegre fica com a cobertura. Achamos sim que também foi ali frisado que havia aqui aquela hipótese de termos uma carrinha de apoio ao cidadão. Acho que dentro deste programa que está a ser pensado e que o município aderiu, acho que a parte da carrinha também era muito interessante aderir-se, uma vez que temos um concelho muito extenso, com freguesias muito longe da sede do concelho, e apesar destes espaços virem aqui aproximar-se dos cidadãos, continuamos a ter aqui grandes distâncias a cobrir. E, portanto, se eventualmente fosse pensada essa solução, acho que também seria interessante para chegarmos aos pontos mais longínquos do território. Não é? Temos Cabril, temos Torém, temos alguns pontos que são difícil acesso e essas localidades ficariam melhor servidas também se esse serviço fosse complementar a estes que agora estão a ser implementados e aos quais o município já aderiu. António Leitão Amaro, secretário de Estado da Administração Local, questionado sobre o combate do fluxo de gente em direção ao litoral e estrangeiro, referiu. E este território de Monte Alegre tem recursos muito interessantes, naturais, culturais, turísticos, que podem ser aproveitados gerando mais valor, acrescentando valor, inovando e depois vendendo, exportando. A capacitação, nós estamos a trabalhar com os municípios para isso, lançámos um programa de capacitação específico para ajudar os municípios a fazerem essa virada de página. Antes eram as infraestruturas e os equipamentos, agora é a aposta no desenvolvimento económico. E esse é o caminho de futuro. Sobretudo, esse caminho orientado para os territórios de baixa densidade, com medidas de discriminação positiva. Nós tomámos-las nos impostos das empresas, incentivando, tendo impostos mais baixos para as empresas que investam no interior, ponto um, e depois no quadro de fundos comunitários, no financiamento comunitário. Regras de preferência, discriminação positiva,
para os empresários e os empreendedores que investam no interior, nos territórios de baixa densidade. E, portanto, isto não se resolve de um dia para o outro, mas é evidente que o problema do interior, da perda de coesão territorial, só, em primeiro lugar, com medidas como o tal, estas soluções do espaço do cidadão, o programa Aproximar a Loja do Cidadão, com a reforma nas águas, em que anulamos a diferença que existe, em que os municípios e os munícipes no interior pagavam muitas vezes, várias vezes mais, pelo mesmo produto, por água, antes até vinha daqui, do que no litoral. Eliminamos essa diferença e, por outro lado, apostando no desenvolvimento económico e na criação de emprego, como a partir dos recursos locais, com uma grande atividade das autarquias e com esses estímulos na fiscalidade e nos fundos comunitários. Com a recriação histórica da entrega do Foral por Dom Afonso III, no Largo do Pelourinho, e com a inauguração do Balcão Único e Espaço do Cidadão no edifício da Câmara Municipal de Montalegre, assim se festejou o feriado municipal de 9 de junho de 2015 na Vila de Montalegre. Ficando agora ao Conselho, com serviços mais alargados e mais funcionais. Foi em 1273 que Dom Afonso III cedeu a Carta de Foral a Montalegre. Uma data histórica assinalada com pompa e circunstância. Música.